Boa noite, meus amigos queridos. Sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no nosso canal. Meu nome é Elis e hoje eu vou montar aquele tronco com as orquídeas debilitadas que estavam lá dentro do meu orquidário, que eu retirei daqueles cachepôs, né? Falei para vocês que ia montar para vocês. Quero passar nesse vídeo algumas dicas também sobre a madeira usada, que tipo de madeira aí, de preferência, você pode usar aí nos troncos, né? Que tronco, Elis, que é melhor? Eu vou passar algumas pequenas dicas aí para tentar ajudar vocês. E eu peço que fiquem nesse vídeo até o final, porque o vídeo tem dicas, pessoal, do começo até o fim desse vídeo. Vamos ao trabalho, pessoal? Vamos lá junto comigo. Pessoal, quero dizer para vocês que quando vocês forem escolher o seu tronco, ó, esse aqui é o tronco que eu achei na rua, tá? E trouxe para minha casa para colocar essas meninas que não vão para frente, não vão para trás, estão paradinhas, algumas até um pouco desidratadas lá, né? Tinha até uma com cochonilha, já fiz a limpeza, passei o caltrime. E eu escolho um tronco sempre bem pesado. Pessoal, eu não sei, não tenho certeza se é tronco de castanheira. Me falaram que é, mas eu não sei, então eu não vou garantir para vocês. Mas como eu faço essa escolha? Eu percebo se ele tem uma casquinha mais um pouco rugosa, tá? Não muito lisa, que a raiz vai gostar de se fixar aqui nele. E vejo se o tronco é pesado ou não. Se ele for leve, pessoal, ele vai apodrecer rapidamente. Então, se vocês acharem aí, né? Por acaso, muitas pessoas me perguntam onde eu compro os meus tronquinhos, minhas madeiras. Pessoal, eu não compro. Eu acho na rua, saio no domingo à tarde, dou uma volta e vejo se eu acho algum tronco, alguma madeira boa. Se ela for pesada, tá? Então eu trago sim para casa se tem uma casquinha boa. Se tiver alguma plantinha, então, pessoal, grudadinha no tronco, é essa a madeira que a sua orquídea vai gostar. Se não tiver nada no tronco, for liso, muito liso e leve, pessoal, não adianta que não vai dar certo, ok? Então escolha aí, fica essas dicas aí para vocês: tronco pesado, resistente e que tem uma casquinha mais rugosa também. Vamos começar, pessoal. Vou colocar umas maiores aqui na parte de cima e as menores eu vou colocar na parte de baixo e vou mostrando aqui para vocês. Já deixei elas de molho na água. Vou usar também o esfagno chileno que eu já deixei na água também, tá? E vou usar também a minha meia calça para amarrar, tá? Que é muito prático, é muito fácil de amarrar, então eu sempre uso ela. Vou fazer uma demonstração aqui com uma para vocês. Vou montar esse tronco e depois eu volto mostrando ele pronto para vocês. Eu espero que ele fique lindo, igual aquele outro que eu já mostrei para vocês em outro vídeo. Vou colocar a maior na parte de cima. Vou pegar o meu esfagno, pessoal. Aqui, ó, vou pegar o meu esfagno. Vou fazer uma bolinha com ele, tá? E vou colocar a minha planta aqui. Algumas, pessoal, até saíram as mudas, tá? Elas estavam já saindo pedaços, pessoal. Elas estão bem debilitadas. Eu espero que nesse tronco elas fiquem lindas, tá? Vamos passar aqui a meia, ó. É super fácil. Vai cair um pouquinho de esfagno, não tem problema, tá? Vamos colocar assim, ó. Depois, se for necessário, eu coloco mais esfagno. Pegar a ponta da meia calça lá atrás e vou amarrar aqui. É um pouco desajeitado, pessoal, tá filmando e gravando para vocês, mas aí na casa de vocês não vai ter tanta dificuldade, né? Que vocês não vão estar aí gravando, mas é só amarrar aqui, ó, bem firme. Pode amarrar ela bem firme. Vou fazer mais aplicação aqui de caltrine também, tá? Porque a cochonilha pode voltar, ela ainda está um pouco debilitada. Então, eu vou fazer mais umas duas aplicações. Eu faço aplicação, pessoal, uma vez na semana, tá? Nessas que estão debilitadas. Não precisa ficar aplicando, pessoal, o caltrine nas plantas que não estão doentes. Eu só faço aplicação nas plantas que estão realmente doentes. Essa aqui já ficou bem firme. Agora eu vou dar uma ajeitadinha aqui no esfagno que está um pouco solto. Ajeitar a planta.
Olha aí, ó, que já ficou bem bonitinha. Vou cortar esse pedaço aqui e vou colocar depois também o meu adubinho. Depois que eu montar o tronco todo, eu coloco o meu adubinho de osmocote. Vou fazer a montagem, pessoal. Já dei o exemplo de uma para vocês. Volto mostrando o resultado para vocês. Já já, é um segundo. Prontinho, pessoal. Já amarrei todas. Deu maior trabalho. Até dei um reforço mais nessa aqui, ó, que a gente tinha amarrado. Coloquei uma meia mais grossa, tá? Tem que deixá-las bem firmes, pessoal. Algumas estão até com as raízes boas. Já, pessoal, essa aqui é uma xilóbio, tá? Ela tá me dando bastante trabalho. Já tentei em vaso, não deu. Então agora eu vou tentar aqui nesse tronco. Vamos ver se ela vai para frente. Coloquei uma maior ali também, uma cattleya. Aqui já tá ficando à noite, pessoal. Demorei um pouquinho para fazer, porque eu preciso que elas ficassem bem firmes. As menores, pessoal, eu deixei na parte de baixo porque eles, porque elas precisam de mais umidade, né? São umas mudinhas. Lembram que eu falei para vocês que eu não tenho sorte com mudinhas, que eu não gosto de comprar mudinhas, mas eu tinha algumas aqui. Então eu resolvi passar para esse tronco. Tem mais uma aqui embaixo. Então eu vou deixar elas perto do chão, tá? Porque aqui eu rego todos os dias, esse chão fica bem molhado e elas vão receber mais umidade aqui nessa parte de baixo. Por isso que eu deixei as mudinhas aqui. Aqui eu vou regar elas todos os dias. Pessoal, todos os dias, umas 7 horas da noite, vou fazer rega, vou adubar, vou colocar as minhas trouxinhas do meu osmocote. E eu quero voltar aqui nesse vídeo mostrar para vocês elas todas bem enraizadas e, se Deus quiser, com flor, conforme eu mostrei aquela amarela linda naquele outro tronco ali, né? Que a flor dela já tá passando, mas aquele outro tronco que tá lá no cantinho tem orquídea com haste floral lá, e depois eu vou mostrar para vocês aqui nesse vídeo. Tem dado muito certo esse cultivo em troncos, então eu coloquei eles todos aqui nessa parte aqui do orquidário, todos juntos para ficar bem padronizado, né, pessoal? E é isso, eu espero que vocês tenham gostado das dicas de hoje, gostado desse tronco. Vou sempre estar aí atualizando ele para vocês sobre o enraizamento, sobre brotação também. E eu espero vocês amanhã, às 8 da noite, no nosso próximo vídeo, se Deus abençoar. Tchau, tchau, gente. Até amanhã.